Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Caleb Borde e convido vocês a conhecerem a nossa cozinha Philips Walita. Vamos lá? Chegou a hora de conhecer o nosso liquidificador série 5000 com jarra Duravita, o RI2242, disponível nas cores preta e inox. Sua jarra Duravita é inquebrável e tem capacidade total de 3 litros. Além disso, as lâminas removíveis com tecnologia ProBlend 6 e lâminas serrilhadas em aço inox irão permitir preparar suas receitas com muita facilidade e agilidade. Afinal, são 1.200 watts de potência com 12 controles de velocidade, além da função pulsar. Além disso, assim como todos os produtos Philips Walita, ele possui 2 anos de garantia e a jarra Duravita 5 anos de garantia, podendo estender essa garantia por mais 6 meses se cadastrando no nosso Clube Philips. Bom, espero que vocês tenham gostado e nos vemos em breve.